vídeo de hoje eu vou ensinar vocês como retirar a hélice da sua escova rotativa, beleza? Ela está quebrada e eu vou ensinar o macete para retirá-la e trocar, beleza? Viu só? Muito barulho. Bom, galera, os materiais a serem utilizados aqui para manutenção dela é aqui, ó, é um ferro de solda e uma chave de fenda. Se você não tiver o ferro de solda, provavelmente você não vai ter, você pode estar usando um prego daquele maior quente para estar fazendo um furo aqui na carcaça. Eu sempre utilizo esse método, tem dado certo para mim. Olha só para vocês verem. E, ó, nessa região aqui tá bom. Muito cuidado, galera, para vocês não danificarem as outras partes da escova, beleza? Tá bem ruimzinho de sair. Tem umas que saem com tanta facilidade. E vai rodando. Olha aí, galera. Demorou, mas saiu. A partir daqui é só colocar uma hélice nova. Antes de instalar, retira aqui, ó, cabelo. Olha só. Passar um pouquinho do óleo Singer. Uma gotinha só, hein? Colocou uma gotinha aqui dentro, ó. E dá uma balançada aqui para poder rodar melhor, beleza? A partir daqui tá fácil. Vocês vão encaixar a hélice aqui, ó, e vão dar uma pressionada. Só que ela não pode ir toda aqui, ó. No caso aqui da minha escova, ela foi toda lá para baixo. Na verdade não pode, porque eu vou ter que voltar ela um pouco. Aqui, ó, tá travando até. Vou dar só uma limpada aqui. Aí, ó, agora vamos lá de novo. Colocou, deu uma pressionada para firmar. Prontinho, galera, a hélice colocada com sucesso. Olha só para vocês verem. Tá rodando direitinho. Eu precisei de fazer uma limpezinha aqui onde que eu fiz o furo, porque tava dando uma bloqueadazinha da hélice. Aí é o seguinte, galera, nós vamos testar aqui. Vamos lá. Aí, tá rodando perfeito, galera. Vocês viram como tava, né? Vocês viram como tava antes. Agora, deu muita diferença, galera. Então, se esse vídeo te ajudou, espero que vocês tenham gostado mesmo. E, se possível, deixa o like aí para fortalecer o canal. É muito difícil a gente estar criando conteúdo, leva tempo, tem que editar, galera. Então, dá essa força aí para nós, deixa o like, fortalece aí. E se esse vídeo te ajudou, coloca aqui embaixo nos comentários para eu saber se ajudou ou não. Porque, pra gente saber se o conteúdo tá sendo útil pra galera ou não, entendeu? Ah, galera, só um outro detalhe aqui. Antes de vocês lacrarem a escova, vocês vão pegar aqui uma fita, pode ser uma fita isolante mesmo. Vocês têm que lacrar essas duas partes aqui, ó, porque se ficar solta, sua escova vai voltar a fazer o mesmo barulho. Você tá entendendo? Então, passa aqui a fitinha, ó. Olha aí. Passa aqui a fitinha, lacra, vai ficar um trabalho excelente. A partir daqui é só você montar a escova da mesma forma que você desmontou. Lembrando, se você não sabe como montar e desmontar a escova, eu vou deixar o link do vídeo aqui embaixo, na descrição, e vou deixar no campo dos comentários também, tá bom? E Deus abençoe, tamo junto, é nóis!